Hugo. Fala, diz lá aí qualquer coisa com sotaque do Porto. Diz lá aí qualquer coisa com sotaque. Com sotaque? Sim, de uma frase qualquer e mete aí sotaque do Porto. Eu sempre que falo sai com sotaque, que é sempre assim. Não é sempre, não estás a usar agora. Usa lá o sotaque do Porto. Foda-se, olha, quando falo. Viste? Que saiu agora. É isso, é para falares com esse sotaque do Porto, fala lá. Mas qual o sotaque do Porto? Estás estúpido? Eu quando falo, é assim, eu sou nascido e criado no Porto, é. Percebes? Sai, não, mas não estás a falar agora. Caralho, um gajo. Olha, sai. Estás a ver? Agora, é natural para ti. Ah, estás a ver? Viste? Agora falaste com o sotaque. Foda-se. Olha, está igual, é do Porto. É giro. Nós cá não é diferente. Nós cá não. Festa de pé. É muito giro. É natural para ti, já é uma cena. Sim, é, pá, os meus pais falam assim, a minha avó fala assim, lá toda a gente fala assim. Fiz. Olha este gajo, meu. Fogo. Parece que é estúpido, meu. Fica. Sai da frente, ó, filha da puta! Com o sotaque e tu usaste. Olha. Muito fixe. Sabes que uma vez, eu pai há uns meses, eu tive uma temporada no Porto, tive lá uns espetáculos e não sei o quê, eu já estava a apanhar. Foi? Comecei a apanhar o sotaque. Eu já andava na rua e um gajo disse: filha da puta! Saiu! Já saiu. Foi muito fixe. Foi fixe? Não, apanhei na boca.